Please pay attention to the safety instructions for this aircraft. Por favor, acompanhe-nos. Please join us. Acomode a sua bagagem de mão nos compartimentos superiores ou embaixo do assento à sua frente. Store your carry-on baggage in the overhead compartment or underneath the seat in front of you. Corredores, saídas de emergência e a primeira fila. Quais são as próximas a decolagem? Thank you.
próximos ao pouso. Senhores passageiros, sejam bem-vindos a São Paulo. Pedimos que permaneçam sentados enquanto o avião estiver em movimento e mantenham os cintos de segurança revelados até que o sinal luminoso se apague. Mantenham seus equipamentos eletrônicos em modo avião até a abertura das portas. Passageiros em conexão com voos internacionais, por favor, dirijam-se diretamente à sala de embarque. Passageiros em conexão com voos nacionais, pedimos que realizem os procedimentos de imigração, retirem suas bagagens e dirijam-se ao bandeirão. Ladies and gentlemen, welcome to São Paulo. Please remain seated as the plane comes to a complete stop and the fasten seatbelt sign is off. Electronic devices must remain in flight mode until the plane door is open. If you have a connection for international flight via Zero Report, directly to the departure lounge. If you have a connection with domestic flight, we ask that you go through the immigration procedures, pick up your luggage and report to the customs.